Olá, meu povo abençoadíssimo, como é que vocês estão? Gente, mais um dia da semana e eu estou indo para minha escola de italiano. E é isso, né? Então, eu vou fazer esse vídeo hoje para falar com vocês sobre um assunto bem interessante. Ontem, eu, né, na internet vendo umas coisas e aí acabei vendo uma coisa assim super, vou dizer, até chocante mesmo, porque nunca pensei de ver uma coisa dessa. Ai, uma coisa muito, nossa, meu Deus, impressionada mesmo com isso, gente. E antes de começar o assunto aqui, tá? Deixa eu falar aqui com vocês. Não esquecem do like e também, gente, de acionar o sininho da notificação para sempre que eu postar o vídeo, vocês ficarem sabendo. E compartilha aí, tá bom, gente? Outra coisa é incentivar vocês a estudar, meninas, tá? Vocês que às vezes já pensam, ai, não tô, passou do tempo, não tive oportunidade quando eu era mais jovem, né? Mas estudar faz muito bem. Até um cursinho mesmo que a gente fizer. Enquanto a gente está aqui nessa terra, né, a gente precisa estudar. As coisas estão a cada dia mudando, né, porque a tecnologia tem aumentado muito, muito mesmo. Tudo é tecnológico agora e a gente precisa estudar, né? Então, é uma motivação aí para vocês, né, estudar também, meninas. Então, olha só. Infelizmente aqui na Itália, gente, qualquer coisa você recebe uma multa. Hoje eu quero falar sobre isso, né? Sobre as multas. Qualquer coisinha que acontece, você é multado. Se você chegar num lugar assim, e aqui, olha, aqui na rua não tem, mas tem uns lugares mais pro centro que é marcado. Eles fazem uma lista azul na rua e aí você tem que colocar seu carro ali, dentro daquela lista, e pagar também, porque se você não pagar, se você não pagar ou se você não colocar o carro bem certinho dentro da lista, você é multado. A gente saiu pro jantar no trabalho nosso, foi o jantar de despedida, né, assim, do trabalho que tinha terminado. Olha só o barulho, o povo tá limpando ali a rua, vem com um negócio que ele faz o vento, joga as folhas tudo fora, joga as folhas tudo na calçada, aí depois vem um carro, um caminhãozinho que vem lá atrás. E tem uma vassourinha embaixo, esse caminhãozinho puxa todas as folhas, gente. Não sei como é, mas acontece isso. Bom, como eu tava dizendo aqui pra vocês, né? O que acontece, gente? Nós fomos jantar e aí não vimos lista nenhuma, né? E tinha um negócio lá pra pagar, mas a gente não viu a lista. Falou, ah, acho que é tudo ok, né? Possamos colocar o carro aqui sem pagar. Mal, era verdade, recebemos uma multa. Também recebemos uma multa por conta da vacina, porque a gente estava trabalhando e aí não deu para vir vacinar, né, as crianças, porque o horário, e esse ano foi bem complicado, uns 2 meses assim, muito corrido, não. Recebemos uma multa também. Mas essa questão da multa da vacina, você vai lá, remarca para tomar a vacina, para a criança tomar a vacina, e aí você não tem que pagar a multa. Então fica tudo ok, né? É isso, mas assim, qualquer coisa aqui, gente, eles estão multando. E eu fiquei impressionada com esse médico. Eu li a matéria, mas assim, eu não vi o nome dele para falar. Eu vi que ele é de Bari, na região de Bari, e ele
trabalhou muito, muito na pandemia. É, você sabe aí que numa pandemia, né, faltou médico, né, faltou enfermeiro, faltou muitos profissionais de saúde. Eu vou diminuir um pouquinho o passo aqui, porque eu já estou quase chegando lá. E aí, faltou muitos profissionais de saúde. Então, esse médico, ele, coitado, né, trabalhou muito. E aí, o que que acontece? Ele, tem até um cartaz aí na foto, vocês verem, né, com ele segurando o cartaz, dizendo assim, vocês fiquem em casa e eu vou correndo, né, tipo assim, eu vado de coça e vou ir a esta casa, então vocês fiquem em casa e eu vou correndo, tipo assim, né. E ele trabalhou muito, muito, muito mesmo, coitado, e agora, no final das contas, ele recebeu uma multa de 1.100 euros. Então, é uma multa altíssima, porque trabalhou muito. Aí, engraçado que no... Também no... como é que se fala? Na matéria dizia assim, né? Que de herói virou vilão, né? Realmente, né? As pessoas tinham... Assim, as pessoas, né? Médicos como herói naquela época ali. E agora, coitado, virou vilão, né? Porque trabalhou demais... Aí ganhou essa multa. Eu não sei assim o sentido dessa multa. Se foi simplesmente porque ele trabalhou muito ou porque eles tinham que pagar todo esse dinheiro para ele. Então assim não deu para entender muito bem, né, a razão desse homem ter recebido essa multa. É uma coisa assim impressionante realmente, né? Mas é isso, né? Aqui qualquer coisa a pessoa está sendo multada. E essa foi uma das razões, assim, muito surpreendente, né? De ver uma pessoa levar a multa. Aí ele, esse médico, aí ele escreveu uma carta, né? Pro presidente daqui, então, dizendo, né? Que ele trabalhou tanto com a sua equipe e o presidente Mattarella. Ele trabalhou tanto com a sua equipe, deram tudo de si, né? Correram riscos e tal, e agora, no final, né, receberam. Eu acredito que todos receberam a multa, né? Mas a dele foi 27.100 euros, foi a que chamou muito mais atenção. E então, assim, do resto não sei, mas ele recebeu essa multa altíssima. Mas ele mandou uma carta, né, pro presidente, aí já colocou na internet. Então, eu acredito que isso aí, no final das contas, não vai dar em nada, né? Acredito que eles vão ser liberados dessa multa, porque realmente não é justo, né? Então, eu acho assim, que eles não quererem pagar já não é legal. E ainda cobrar uma multa é pior ainda, né? Então, assim... Realmente foi uma coisa assim muito estranha, né? Que eu jamais podia imaginar que eu ia ver, né, uma pessoa recebendo uma multa porque estava trabalhando muito, né, gente? Tá bem complicadinho a questão de multa aqui. Como eu disse, qualquer coisa eles estão multando a gente. É muito complicado, né? Já terminou a aula e eu tô indo para casa levando o que eu levei para casa no final de semana e... O que eu fiz hoje, assim, eu quase não consegui fazer muita coisa, eu tava com a minha mente, assim, muito lenta mesmo, infelizmente, porque essa noite eu quase não dormi direito, né, ando sentindo algumas crises de asma, e é isso, assim, é muito ruim, né? A gente não dorme direito, você fica com a mente, eu fico com a minha mente muito ruim, assim, não consigo me concentrar direito, praticamente. Foi ruim demais, até me arrependi de ter ido, mas eu não queria perder um dia, né? Então, só por esse motivo mesmo que eu vim. Mas se fosse assim, se não fosse isso, se fosse todos os dias, hoje eu não iria. Eu, assim, um dia que eu tô, já falei, né? Quando eu tô muito preocupada, se eu tiver, assim, algum problema, tipo um problema, alguma coisa, eu fico com a minha mente muito ruim, sabe? É horrível, não consigo me concentrar, eu faço besteira. Eu acho que eu tenho algum déficit de atenção, gente. Eu desde pequena que eu tinha dificuldade de me recordar das coisas. Aí tem alguns vídeos meus que às vezes eu ia falar uma coisa, sabe? Fica aquele vácuo na mente, né? Eu passei muito por isso, passo muito por isso. Às vezes fica aquele vácuo na mente
de ficar tentando lembrar o que vai dizer e de não conseguir, assim, parece que raciocinar quando eu tô com algum problema ou quando quando eu tô doente, alguma coisa assim, sabe? Mas geralmente quando eu tô com algum problema, preocupada com alguma coisa, é muito complicado e fica muito difícil, né? Atrapalha muito a vida da gente. Eu acho que aqui é muito complicado também, mas eu acho que agora que eu vou, tô com a consulta marcada no dermatologista, aí eu vou aproveitar para mim poder falar um pouco. Eu sei que o dermatologista não tem nada a ver, né? Seria melhor o psicólogo, né? Oi, gente, eu tô falando besteira aqui, né? Não é dermatologista, não. É o psicólogo, né? Que eu tenho que ir. Então, pra ver se vocês veem como é que eu tô com raciocínio muito ruim. Aí atrapalha demais, é muito ruim, porque a gente tem que, né, usar a cabeça. E aí, quando a gente não tá conseguindo usar a nossa cabeça, é ruim demais. É complicado, meu povo, mas a gente não pode desistir, né? Tem que seguir em frente. E a professora contando, né, hoje, olha, vou deixar pra vocês uma foto no final aí do vídeo. Como eu disse, tem várias pessoas de vários países. E aí vai ter um evento, sabe? Com roupas típicas de cada país. Aí tem uma africana que ela levou a roupa típica, né, do país dela. Aí ela vestiu, eu fiz a foto, depois eu vou deixar aí pra vocês verem. Então, assim, é meio complicado, como eu tava dizendo, né? A gente fica com a mente muito ruim. Porque, né, é bom a gente absorver tudo. É bem complicadinho, gente. Mas bora, né, pra frente. Eu tantas coisas que eu já fiz assim de início, parecia que não entrava na minha cabeça, olha. Eu fiz um curso, né, de corte e escova. E aí, quando eu fui fazer esse curso, eu quase queimava o cabelo da mulher. Não, o secador, gente, eu tava tão nervosa que eu virei o contrário. E aí o secador sugou o cabelo da menina que eu tava fazendo escova. Porque era assim, de início, né, fazia... Ninguém queria que tava ali fazendo o curso. Então você levava uma pessoa. Aparecia pessoas também, né, pra fazer. Então... Nossa, eu quase desisti. Chorei, quase desisti. Mas você acredita que depois tinha gente querendo fazer escova comigo. Que eu tava realmente assim, pegando a prática muito, muito boa mesmo, né? Pena que eu não continuei. Mas é isso, né? A gente não pode desistir. Tem que andar pra frente, né? Confiar em Deus, que estudar em casa, né? Que vai dar tudo certo. Ah, e é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Fiquem com Deus. Deus abençoe grandemente vocês. Não deixe de deixar o like, que ajuda muito aí o nosso canal. Gente, olha, eu vou estar sempre falando pra vocês o dia que eu vou estar fazendo o live. Eu não vou... Eu, assim, no YouTube, eu tô fazendo live, assim, no Instagram, que eu acho tão mais prático, sabe? E aí, quem quiser ir lá, tá bom? No Instagram, a Nossa Vida na Itália. Segue a gente lá. Beijo grande. Deus abençoe vocês. Com Deus. Tchau, tchau.